cheia de desejo de rever você. Meu Deus, que saudade. Contei os andares e a luz da sua janela e tive a certeza de que você estava ali. Meu coração bateu de saudade. Já faz tanto tempo que eu nem sei se você ainda pensa em mim, se tem alguém aí do seu lado. Já faz tanto tempo, só eu sei que mesmo distante de você, ainda vivo apaixonado. Aquele apartamento, ah, se falasse, vivia contando os segredos da nossa intimidade. Aquele apartamento, ah, se falasse, ah, vivia contando os segredos da nossa intimidade. Já faz tanto tempo que eu nem sei se você ainda pensa em mim, se tem alguém aí do seu lado. Já faz tanto tempo, só eu sei que mesmo distante de você, ainda vivo apaixonado. Aquele apartamento, ah, se falasse, vivia contando os segredos da nossa intimidade. Aquele apartamento, ah, se falasse, ah, vivia contando os segredos da nossa intimidade. Moda de viola boa, hein? Bonita, né? Aquele apartamento. Bom demais, hein, gente? Boa, gostei, hein? Essa é bonita. Essa é romântica, bem apaixonada. Imagina dançando juntinho assim. Nossa, essa é boa demais. Tem uns pés de valsa bom aqui na televisão, viu? Vou falar, hein? Marcelo. Cauê não tem cara que dança. Levi Fernandes, Borel. Coisa boa. Obrigada mesmo por vocês a estarem gente aqui agradece. Hoje, hein? Mais uma vez, quem quiser ouvir Aquele Apartamento. Sim. E a outra música que a gente lançou. Onde acessa? Todas as plataformas digitais e o nosso canal no YouTube. Isso. Qual é o canal? Lucas e Mesquita. Telefone para shows? Telefone tá liberado aí. Show, tá liberado ali no. Tá liberado aí, pra gente. Galera, ó. Ver aí. Só entrar tá em contato. Cadê e o número? Libera o telefone aí, vamos ver. É 0 prestadora 19 99745 6070. Isso aí, Já contrata Lucas e Mesquita. Tá certo, menino. Fique à vontade aí, viu? Obrigado. Vamos lá, Brasil. Telefone liberado. 25786000, que é agora tirar uma carta no, tarô, no baralho cigano. Viu? Hoje tem baralho cigano aqui. Gente nova na área, 25786000, já vou liberar. Tá? Pra vocês. Tô recebendo agora, pela primeira vez aqui, o Maximiliano Mello, oraculista. Bem-vindo. Obrigado por me receber. Bom ter você aqui. Obrigado. Como que você trabalha? Três cartas, duas, uma? Varia de acordo com a proposta. Abrir. Vamos pro três, pra três. Gente saber mais ou vamos menos já pra como mim, é que tá. Três cartas pra abrir o baralho. Vamos lá. E as cartas me dizem. Quem tá em casa já dá o tempinho, enquanto ele tira pra mim três cartas, pra gente saber as novidades. Então, Nani, né, aparece a carta do homem para você, junto com a carta das estrelas, que é uma carta muito bonita, e a carta da sorte, né? Então, assim, o que a gente percebe, a carta central ter vindo das estrelas, é muito interessante, porque é uma carta que representa o universo te guiando, a espiritualidade te guiando, né? Aquilo que é maior do que todos nós te guiando. Então, pequenos tropeços, pequenas dificuldades que você vem enfrentando, de algumas questões pessoais, eles tendem a se resolver, especialmente aquelas mais relacionadas a pessoas, né, a homens, a pessoas do gênero masculino aí, tendem a ser, você tende a ser muito ajudada aí pela espiritualidade para lidar com esses pequenos. Sempre, né? Sempre amparando aí.
Moço bonito aí na carta, né? Tem moço bonito aí que espiritualidade vai gostei. Te ajudar. Gostei. Vamos lá, gente. Será? Telefone liberado. Vou tirar 3 cartas pro Jorge Guerra, só porque ele tá rindo ali. É, não adianta não, Levi. Vou tirar pro Jorge Guerra 3 cartas. E quem tá em casa pode ligar, hein? Vamos ver o lado profissional do Jorge Guerra. Tem projetos novos, meu repórter Pet na área. Quero saber o que promete para ele no futuro. É, essa é a carta do cachorro, né? Fiel, grande amigo. Um grande amigo, fiel, né? Uma pessoa aí que tem uma certa proteção, uma proteção aí que tende a não abandoná-lo. Também sai a carta das estrelas, que também fala de espiritualidade, a espiritualidade ali agindo e protegendo. Mas no meio aparece a carta das nuvens, que fala um pouquinho, né, de estresse, de preocupação. Tá faltando um pouco mais de confiança, tá faltando um pouco mais dele acreditar mais, acreditar que há proteção, acreditar, né, confiar mais, acreditar que a espiritualidade tá agindo e que as pessoas que estão em volta dele são pessoas que ele pode confiar. Aí no trabalho, tá bom? Ficar menos desconfiado. Ah, coisa boa. Quer tirar uma carta, menino? Acho que tinha que tirar uma pra ele, uma investida. Eu vou tirar pra você já, já. Agora, demorou, tá vendo? Foi indicar um amigo agora, ó. Alô? Alô? Com quem falo? É Valdenice? Oi? Valdenice. Oi, Valdenice. Tá bem, amada? Tá falando de onde? Eu falo aqui do Jaraguá, São Paulo. Bem-vinda, querida. Pode fazer a sua pergunta. Você precisa de nome e data de nascimento? Nome e data de nascimento. Nome e data de nascimento. A data de nascimento. É Maria Valdelice Pedreira, 24/9/67. Sim. A pergunta? É sobre a vida profissional. Tá bom, gata. Vamos lá. Tô na torcida aqui. Bom, Valdenice, saiu para você a carta do livro, a carta do açoite, né, a carta do chicote e a carta da lua. Olha, Valdenice, eu acho que você precisa começar a investir em outros projetos, ter mais força de vontade, mas principalmente repensar se é isso mesmo que você, esse caminho mesmo que você está seguindo. Eu acho que a carta da lua, ela fala um pouco de ilusão. Talvez você não esteja investindo naquilo que seja exatamente aquilo que é para você. Então, vale fazer uma reflexão, vale pensar, será que outras portas podem estar abertas para mim e eu não estou prestando atenção porque Sim. eu estou olhando meio, né, tá focado em demais coisa só. Em uma coisa que talvez não esteja funcionando bem. Abra tá bom? O leque. Quer fazer uma pergunta? Não, agora eu quero a carta. Qual é? A daquela hora. A carta era para mim, para tirar para mim? É. Qual a pergunta? Trabalho, foco? Não, precisa da pergunta? Do trabalho, então. É claro, eu vou tirar uma carta, você tem que saber se é amor, se é trabalho, carta, se é dinheiro. De repente, né? Vai que o menino já fala até pra que é aí, né? Não, você quer que saia? Então tá Tira bom, um aviso, ele, um conselho pra ele. Um conselho pra ele. Ele não focou porque ele tá com medo, receoso, né? Tá preocupado demais com aquele que perguntar. Calma, coração tranquilo. A chave tá aberta pra você, gato. No que ele quer, né? Olha, saiu a carta da chave, a carta das flores e a carta da criança. Olha, investe nos seus projetos, continua trabalhando, confia em você mesmo. Né? A carta das flores é uma das cartas mais bonitas do baralho, que fala de presentes, de coisas que embelezam a nossa vida, coisas que trazem felicidade pra gente. E a carta da criança, que alegria. Fala de amadurecimento, de alegria, de leveza, ou seja, você tá com a chave na mão para realizar aquilo que você deseja. Eu sou inseguro, né? Continua investindo. Tá para de insegurança, né? Não precisa de ninguém segurando a sua mão. Larga essa insegurança de lado, menino. É. 25786000 tá liberado, hein? Tem perguntas aqui? Vamos lá? O povo tá mandando no WhatsApp. Gostaria de saber se meu filho vai arrumar um emprego. Marcelo Bruno Torres da Silva, 24/5/95. Emprego. Vamos ver aqui se o Marcelo vai conseguir emprego. As cartinhas aqui. Eita, que corte feio. É, bom, temos a carta do açoite, junto com a carta da mulher e a carta da lua. Olha, eu acho que ele precisa trabalhar ainda um pouco mais as questões emocionais. Eu acho que talvez, né, o que falta para ele é talvez lidar um pouco com a agressividade, um pouco com a capacidade de, né, de lidar com a frustração, que talvez não tenha aí muito boa. E isso tem atrapalhado ele. Antes dele olhar para essas questões mais afetivas, mais emocionais, eu acho difícil o emprego acontecer. Certo. Libera perguntas, vamos lá. Tem perguntas aqui? Senão eu vou perguntar para Marcela, hein? Alô? Alô? Oi, Regina. Oi, Regina. Você tá falando de onde? Eu tô falando de Salvador.
Bem-vinda, meu amor. Nome completo, data de nascimento e a pergunta, Rê. Regina Mazé, é 18/7/54. Sim. Ah, olha, minha vida tá muito boa. Eu queria saber se vai melhorar mais do que tá. É só isso. Coisa boa, povo baiano. Beijo, linda. Bom, é assim, quando a pessoa já chega dizendo que a vida tá ótima. Tá ótima. O pensamento é tudo, é a palavra, ó, cuidado com o que sai da boca. Regina, carta 30, a carta dos lírios, muita proteção espiritual, né? Junto com a carta do cachorro, que é a carta, né, que fala de lealdade. Amizade. Tem ali a cartinha da cobra, mas junto dessas duas cartas, olha, se tem alguém que pode te trair, se tem alguém que pode fazer mal, querer mal pra você, pode ficar tranquila que a espiritualidade tá dando um jeito de segurar essa pessoa e não permitir que nada te atinja. Então, olha, sua vida tá ótima, vai continuar assim. Adorei. Liberado o telefone. Quem quer perguntas? Vamos lá. Quem tá em casa, manda no WhatsApp. Irei conseguir um bom emprego em minha casa própria este ano? É Gisiele Carolina dos Santos, 14/4/84. Quanto 4, hein? Casa própria este ano e um bom emprego. Uhum. Gisiele, eu vejo a possibilidade de vir dinheiro aí pra você, mas tá precisando se organizar, né? A carta do caixão, que é a carta que aparece no centro para você, ela fala da necessidade de enterrar algumas coisas, né? Tem coisa aí que não te serve mais, tem hábito, às vezes tem gastos que às vezes a gente tem ali totalmente desnecessários e acabam não permitindo que a nossa vida financeira flua. A carta dos peixes fala de dinheiro junto com a carta do coração, que é uma carta que fala muito de afetividade. Então, vamos cuidar do seu lado mais emocional, vamos, né, ter um pensamento positivo e, principalmente, olhar por onde é que esse dinheiro está fugindo, que está faltando ali olhar melhor para os seus hábitos, tá? Com isso resolvido, vejo uma possibilidade, sim, desses seus caminhos financeiros abrirem esse ano. Certo. Alô? Alô? Com quem falo? Oi, é com a Ana Paula, Nani. Oi, Aninha, tá falando de onde, gata? Eu falo de São Bernardo do Campo. Bem-vinda. Pergunta pra você? Obrigada. É pra mim mesma, por gentileza. Nome de solteira, data de nascimento e pergunta, Aninha. Tá. Meu nome completo é Ana Paula Oliveira Santos Menon. A data de nascimento é 28/6/82. Eu gostaria de saber sobre o meu lado profissional, porque eu acabei de ter um bebezinho e quero saber como vai ficar daqui pra frente, Nani. Parabéns primeiro aí pelo bebê, né? É sempre bom trazer uma nova vida ao mundo. É, o que vejo pra você? Caixão, chave e homem, tá? Também, eu acho assim, o fato de ter trazido a carta da chave no centro demonstra que as questões estão muito na sua mão. Eu acho que é muito a postura que você tiver daqui em diante. Se você tiver uma postura um pouco mais racional, um pouco mais decidida, de ir à luta, né, de não ficar olhando muito pro lado, eu acho que o caminho tá super aberto. O que, que é o perigo aqui pra você? O perigo é de você ficar muito receosa, de você ficar muito com pensamentos negativos, às vezes ali com ideias de que as coisas não vão prosperar e isso acabar te puxar pra trás, tá? Lembra que o que aparece pra você é a carta da chave, ou seja, é você que tem o poder de abrir ou não essa porta. As pessoas têm que decidir, né, as escolhas, né? Às vezes as pessoas acham que tá na mão de outra pessoa, e aí esse é um caso clássico, assim. Depende muito do que ela decidir pra ela, de como ela encarar essa questão profissional dela de agora em diante. Certo, vamos lá. Tem um processo trabalhista na justiça. Gostaria de saber se sairá este ano. Lourdes Donizete dos Santos, 15/11/60. Vamos lá, Lourdes. A carta da âncora, junto com a carta da lua e a carta do cavaleiro. Olha, eu acho um pouco difícil dessa questão chegar agora, num primeiro momento, sabe? Porque a primeira carta que aparece, a carta da âncora, deixa claro que essa é uma questão que ainda está muito presa, ela ainda está muito estável, ainda é uma energia que ainda precisa se movimentar. Eu acho que talvez, né, a carta da lua deixa claro que talvez você precise mais se ligar na espiritualidade, precise mais, de alguma forma, enviar para o universo as vibrações de, olha, eu quero que esse problema se resolva, por que, que eu quero que esse problema se resolva? Tente se imaginar, né, recebendo esse dinheiro, de alguma forma, em que você vai investir esse dinheiro, para que aí sim você consiga vir com a energia 1, que é a energia de recomeço, de início, de chegada de coisas novas. Mas, por enquanto, eu ainda vejo uma energia muito estável aí, muito, né, ainda não está se movimentando, não. Certo. Alô? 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 Alô?
Oi, com quem falo? É com o Júlio. Júnior? Júlio. Oi, Júlio, tá falando de onde? Eu falo da Bahia. Bem-vindo. Na Bahia. Aê, Bahia boa. Querido, nome... É Júlio. Eu sei, Júlio, só abaixa um Pedro pouquinho. Pedro, tá na Bahia. Ei, coisa boa essa Bahia, meu irmão. Abaixa só um pouquinho o som da TV aí, que tá dando interferência. Passa o nome completo, a data de nascimento e a pergunta, Júlio. Vai, Júlio. Oi. Nome completo. Júlio. Oxe, homem de Deus. Ô, meu rei, nome completo. O Vamos Júlio mandar empolgou... uma mensagem pro Júlio? O Júlio empolgou demais, menina. Vamos ver como é que tá a semana, o resto do ano aqui pro Júlio? Vamos. Que aí fica... Dá um conselho pro Júlio. Um conselho aí pro Júlio, pra esse ano. Aqui. Deixa eu tirar essa daqui pro Júlio, que você... Senão você vai derrubar a vida dele com essa primeira carta aí. Né, montanha, o jardim e o livro. Júlio, vamos ser menos emocional, vamos ser mais racional. A gente tem a carta da montanha, que é uma carta que denota a ideia de grandes esforços, necessidade de muita determinação. É aquela ideia de subir uma montanha mesmo. Né? E o que pode te ajudar? O que pode ser sua arma, aí, sua ferramenta que pode te ajudar a subir essa montanha aí que está diante de você? Né, a carta do jardim, que fala de reflexão, de buscar mais calma, de buscar mais planejamento. E a carta do livro, que fala de racionalidade, de planejar as coisas com antecipação, de não agir no impulso. Então, João, vamos ficar mais calmo aí, vamos planejar, vamos pensar antes de agir, que você está um pouco nervoso aí, viu? Tá certo. Mas o telefone fica liberado, vou pedir para os meninos uma palhinha. Vou pedir permissão e licença a você que está em casa, porque eles vão fazer uma palhinha para a gente, mas eles têm que ir embora, porque eles têm show em Campinas, viu, gente? Eles não continuam com a gente. Meninos, faz uma palhinha para a gente, né? Obrigado mais uma vez pelo convite. A gente está feliz demais estar aqui com vocês e vamos de palhinha. É isso aí, vamos lá. Sai daí! Essa também está no nosso DVD, chama Tiro Certeiro. Eu já tenho 30 anos, sou experiente em amores banais. Já vivi tantos romances, já perdi as contas dos meus carnavais. Você que tá me escutando, diz aí o porquê dessa reação. 3.0 de idade, o coração menino, sonhando com paixão. Foi tiro certeiro, quem ganha a luta é quem dá o primeiro. Eu fui a lona e caí de joelho, e me ganhou apenas com um beijo. Foi tiro certeiro, até lutei pra não me apaixonar. Eu não queria agora me amarrar, mas ela chegou e fez tudo mudar.